Bem, pessoal, vamos de Shibai no seu Shiba Token que segue na banda superior do canal de Keltner, desenhando um candle comprador hoje. Apesar dessa recuada de menos 0,54 pela métrica da TradingView, o fato é que a gente segue é, acumulando aqui no bico dessa figura triangular. Nesse momento a gente está um pouco acima da mediana do canal de Keltner, mas, é, mas tudo leva a crer que essa cunha triangular vai se desdobrar numa mega explosão ascendente. Olha a nebulosidade na projeção aqui esverdeada, parecendo querer abrir uma boca de jacaré. A nossa onda um que vai se desdobrar a partir dessa explosão decorrente dessa cunha triangular deve alcançar essa série de suportes aqui na altura de 2.000 mil micro microcentes. Aqui ficou na memória do mercado esse suporte muito importante e agora vai se comportar como uma resistência. Essa resistência vai fazer a, o Shiba Token recuar numa onda 2 e numa onda 3. A gente deve buscar esses três cumes aqui na faixa de 3,500, 3,600. Tem muita coisa acontecendo, não só a definição pela DAO, que é a organização autônoma descentralizada comandada pela comunidade, de um token bone por bloco em termos de rewards, mas também a contratação de David Kern ex responsável pela arte visual e computação gráfica da Sony, agora vai responder pela pelo aporte de códigos em termos de programação da arte é, é, relativa à arte visual do Shibesse do metaverso do ecossistema Shibaino e uma série de outras notícias dão conta de que o futuro do Shiba Token e do ecossistema Shibaino é no mínimo brilhante. Na minha leitura é mais arriscado ficar de fora do que ficar embarcado nessa altcoin. Daqui a pouco eu volto com Luna, vou fazer Atom e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco. Vejam que a bolsa de Tel Aviv já abriu e tá subindo mais 1.34 talvez seja o prenúncio do que vai ser futuro de Nasdaq daqui a pouco eu volto e aceito sugestões de análises vou fazer a triagem do metaverso também até daqui a pouco